Vamos ver como tá essa bagunça aqui. Vou fazer o seguinte, eu lá busco. Oh, mano, é Twitch. E essa moto aí, cara? Boa? Opa! Tá com o Arrow? Ah, aqui é o Lima, Curitiba. Eu sou o Lima. Famoso? Oh, meu igual. Famoso? Por que famoso? Por que famoso? Coitado! Que nada, eu não sou nada famoso, velho. Eu vou dar uma olhada ali só. Olha, deu estourinho.